tô mordido. Mas é burro. Já é burro. Animal. Cadê o outro lado? Cadê o outro lado? Eu sou do Calorinho. Olha essa, meu irmão. É, bota a boca e vai quebrar o chão. Cadê o outro lado? Olha, vai vir uma galera. Tá bom ali, mano? Olha, tá sujando. Obrigado.